comprovado, sim senhor. Tá prontinho, tá perfeito pra ser meu governador. Ele é Roberto Cláudio. Ele é Roberto Cláudio. É do bem e do amor. É da paz e da família. Cearense de valor. Roberto Cláudio é o meu governador. Pra continuar o que tá bem, vem, e corrigir o que tá mal, é o certo. Fazer o que nunca foi feito, bem feito, hein? E fazer tudo direito. Cabra bom. Com paz e união, respeito, e amor no coração. Já.